Então, gente, lembra que nós estamos fazendo a experiência? Então, o que que nós temos aqui? Esse pote está como? Urucum com? E esse daqui? Álcool. E esse último? Cloro. Esses dois aqui, o álcool e a água. No caso, água e álcool. Qual dos dois ficou mais forte? Álcool. Muito bem. Agora me diga uma coisa. Aqui, vocês passaram no braço, não passaram? Passaram, ficou como? Então, bem forte. Então, como será que os índios pintam a cara? Será que eles ainda. Eles nascem? Será que eles usam, então, o sangue dos animais? Aí vocês falaram também que tudo mistura com água. Então, tudo mistura com água? Não. Então, vocês perceberam que nessa nossa experiência deu para provar que nem tudo misturado com água dá certo.